lá embaixo. Pelo amor de Deus, estão roubando ali. Ai, tem gente no chão. Puta que pariu. Aí é fácil morar em favela aí, ó. Caralho. Bandido na rua, hein? Roubando, linha amarela. Muito. De um lado e do outro. Os caras estão... Caralho. Pegaram lá na ponta. E tem bandido aqui no meio da linha amarela. Filho da polícia. Senhor, vai foder com a gente. Ai, matou o bandido. O bandido caiu no chão. Porra, caiu no chão. Ai, meu coração. Acertaram o bandido. Tem mais uma pessoa no chão caída de um corpo estranho, de azul. Matou, eu vi que caiu. Isso foi tiro de polícia de longe. O bandido tá caído no chão, meu Deus. Ai, Senhor. Ai, caralho.